Uma outra novidade que vem de encontro à discussão da Agenda 21 de Paraty é a questão do saneamento básico de Paraty, envolvendo esgotamento sanitário e também o tratamento de água. Já fizemos um convênio com o Governo do Estado, foi elaborado o projeto para toda a zona urbana do município de Paraty, com custo de R$70 milhões na primeira etapa. Após isso, nós firmamos um convênio de parceria com o Governo do Estado para podermos viabilizar a obra de saneamento de Paraty. Né? Vem R$35 milhões do FECAM, R$20 milhões da Prefeitura Municipal, R$15 milhões de contrapartida de Angra 3, e ficou por conta da Prefeitura também a desapropriação da área que já fizemos para a estação de tratamento de esgoto, de 48 mil metros quadrados. Hoje o processo já está em fase praticamente para ir para a licitação. E no seu governo você vai concretizar esse sonho dos paratienses? A expectativa nossa é de podermos dar início à primeira etapa de obras ainda do nosso governo. Vai ser um processo de 3 anos de obra em sua primeira etapa, começando pelo centro histórico e os bairros adjacentes. E o centro histórico envolve não só o esgotamento sanitário, como tem também o projeto da nova rede de água do centro histórico dos anos 70, o projeto de hidrantes do centro histórico para preservar o nosso conjunto arquitetônico, e o quarto projeto, também que está incluído nesse pacote, que é a recuperação de todo o calçamento do centro histórico.